de linho que cobre o leito vazio, onde dormiu tanto tempo teu corpo quente e macio. Se este templo de amor hoje de portas fechadas pudessem ouvir novamente as frases apaixonadas, se este abajur discreto que a tua mão apagava pudesse ser testemunha do que a vida ocultava, se tu pudesses voltar de novo ao cenário antigo, este quarto não seria o meu maior inimigo. Abajur discreto que a tua mão apagava pudesse ser testemunha do que a vida ocultava, se tu pudesses voltar de novo ao cenário antigo, este quarto não seria o meu maior inimigo.